amigos do Café no Bule, estamos aqui no Hilda G Gastronomia, diretamente com a nossa adorável Jaqueline Bender, da Aufgedeutsch, uma escola de língua alemã, que aceita nosso convite para tomar esse cafezinho conosco e nos mostrar um pouco deste mundo cultural. A Aufgedeutsch, uma escola de idioma alemã, como surgiu a ideia de inaugurar essa escola em Santa Cruz do Sul, Jaque? Há 14 anos atrás, eu tive a ideia de iniciar esse lindo projeto. Porque eu sempre falei alemão e eu via que o alemão estava perdendo um pouquinho assim, a sua quantidade de pessoas que falavam alemão. Sim. Né? E a ideia foi, não podemos perder o nosso idioma. Né? Sim. Então, justamente por isso que a Aufgedeutsch surgiu, para que a língua alemã nunca desapareça da nossa cidade. A língua dos nossos antepassados, né? Dos nossos descendentes. Dos nossos descendentes. Então, acredito que essa missão está acontecendo. Né? Que bacana. E falando em descendentes, nós temos o dialeto alemão também aqui em Santa Cruz do Sul. E como a gente poderia explicar um pouco a diferenciação entre o nosso alemão e o institucional? Sim, então a Aufgedeutsch, justamente o nome já explica isso, né? Aufgedeutsch, as pessoas sempre perguntam o que significa isso, né? O que significa o nome? Sim. Então, Aufgedeutsch significa em bom alemão. Ah, que legal! Sim. Em bom alemão quer dizer que nós ensinamos o Hochdeutsch, né? Como você disse, o alemão institucional. Sim. Né? Então, é o alemão gramatical. O alemão é uma língua que só existe uma língua alemã gramatical. Sim. Né? O italiano, por exemplo, tem várias, né? Sim. Mas o alemão só tem um gramatical, né? E os dialetos são inúmeros. Existem mais de 100 dialetos na Alemanha, falados hoje. Nossa! Né? Então, em nossas regiões aqui também. Santa Cruz, por exemplo, tem um dialeto, Lajeado já tem outro dialeto, né? Então, os dialetos, eles são linguagens mais coloquiais. São misturas. Por exemplo, o nosso dialeto daqui mistura um pouco de português, né? Sim. Então as pessoas às vezes acham que é errado falar dialeto. Não é. Que legal. Não é. Falar dialeto é bom também. E que pena que tão poucas pessoas falam ainda o nosso dialeto. É, né? Verdade. Porque no momento que a gente não falar mais o dialeto, também um pouquinho da nossa cultura, os nossos descendentes vai morrer junto. É uma pena. É. É uma pena. Em um mundo onde reina a globalização hoje em dia, é de extrema importância o conhecimento de mais de um idioma. Todo mundo se fala no conhecimento bilíngue ou mais um idioma dentro do seu currículo. Como se percebe a busca do conhecimento nesse sentido? Eu poderia comparar assim um jovem na Europa hoje e um jovem no Brasil, né? Os jovens na Europa hoje, eles falam no mínimo 3 línguas, né? Nós estamos, graças a Deus, também indo para esse lado, né? Os jovens no Brasil hoje, eles se deram conta que eles precisam falar línguas. Sim. Né? Que eles precisam, por exemplo, falar inglês. Sim. Né? O alemão é o diferencial agora, porque o inglês é... Eu preciso falar inglês. Sim. Mas o alemão é o diferencial, então. Né? Então, se eu sei falar alemão, eu tenho algo a mais, né? Eu tenho um plus, né? Então, se eu sei falar alemão, eu posso, por exemplo, hoje, viajar por toda a Europa, estudar em toda a Europa, porque isso também é algo que poucos sabem. Sim. Alemão se fala em toda a Europa, não é só na Alemanha. Mas que legal! Sim. Alemão é a língua oficial em 3 países. Na Alemanha, na Suíça e na Áustria. Mas, além desses 3 países, se fala alemão em todos os países. Eu já viajei bastante, Emily, já tive, assim, o prazer de viajar por toda a Europa. Por causa da minha língua alemã, né? Em todos esses países, eu sempre me virei com o meu alemão. Por exemplo, na Dinamarca, na Holanda, na França, na Itália, no Tirol italiano. Que legal. Em todos esses países, inclusive em Praga, na República Tcheca, eu falei alemão. Então eu me viro
com a língua alemã em toda a Europa. Prepare-se para o seu diferencial. A Alfgudot está aqui e em breve poderá estar na sua casa, no seu caderno, estudando. E qual seria o seu público-alvo? Então, justamente o que eu estou dizendo, que nem eu acabei de lhe contar, que hoje nós fizemos duas inscrições e que eu fiquei bem feliz. Sim. Dois jovens. Sim. Então, a nossa maior alegria é que muitas pessoas jovens estão estudando alemão. Sim. Então, não que as pessoas mais de idade não possam estudar, não é isso. Sim. Mas quando a escola, há 14 anos atrás, começou em Santa Cruz do Sul, mais pessoas curiosas vinham estudar alemão porque, ai, a minha avó fala alemão, né? Era um público um pouco diferente. Sim. Hoje, os jovens se interessam porque querem fazer um mestrado, um doutorado na Alemanha, né? Então, muitas pessoas, assim, que almejam estudar na Alemanha, né? Isso é muito, muito bacana, né? O intercâmbio, querem fazer um intercâmbio na Alemanha. E também crianças, a minha maior alegria. Que legal! É, bastante pequenininhos iniciaram os estudos esse ano, né? E isso é muito, muito legal. Ai, que bacana! E existe um diferencial de estudo, uma forma de aprendizagem diferente para os diferentes públicos? Sim, com certeza. Então, a aula muda muito, né? O material didático, em primeiro lugar, muda. E também a maneira com que você vai trabalhar a língua, claro. Né? Então, com crianças é muito mais lúdico, brincar, né? É jogar mais, né? A gente canta muito com as crianças, né? Ai, que legal! É muito prazeroso trabalhar com crianças também, né? E com o adulto, o trabalho já muda bastante, né? É verdade. E é inevitável nós não associarmos um pouco a língua alemã em Santa Cruz do Sul com a Oktoberfest. E nós sabemos e gostaríamos de saber como tu compreende a importância do idioma para a Oktoberfest aqui em Santa Cruz do Sul. Eu acho que já se mistura um pouquinho. Já se mistura tudo um pouquinho. É, porque quando eu falo em outubro, todo mundo já ri, que eu começo a sorrir já. Já é uma grande alegria para mim, porque parece que não existe outubro sem Oktoberfest, sem a Alfgudot, assim, é uma coisa muito bonita, né? Então nós estamos, tanto quanto existe a Alfgudot, também existe a Oktober na nossa vida, né? Sim. É muito bonito. Então a gente vibra com o tempo da Oktober também, né? Porque a gente acredita que uma festa típica, ela precisa mostrar a cultura, né? E a gente sempre mostra nas aulas a cultura, né? Então agora a gente já está com o preparativo pronto. Precisa ver a nossa alegria com o desfile já pronto, do que nós vamos levar no desfile, do que nós vamos levar para as aulas de alemão. Então o que a gente leva para a aula de alemão? Sempre algo que combina com o tema daquele ano. Sim. Então é muito, muito bacana. Então as pessoas que vêm à festa, elas aprendem algo de alemão, da cultura alemã, do que se faz na Alemanha na Oktober. Então isso é muito bacana. Então elas, além de aprender um novo idioma, elas estão aprendendo a cultura daquele idioma, né? Então por isso que é tão rico, tão motivacional de estar dentro da festa, vivendo aquele movimento e ainda aprendendo uma nova língua. Com certeza. E tu acredita que existe alguma dificuldade de aprendizagem no idioma do alemão? Olha, a primeira pergunta que a pessoa faz quando chega na escola é: mas é muito difícil aprender alemão. Todas as pessoas pensam isso, né? As palavras são enormes, eu nunca vou aprender. É, principalmente o tamanho da palavra. Sim. Né? Então a nossa primeira resposta é: não é. Sim. Né? Parece que é só para conquistar o aluno, né? É. Mas não é. O idioma alemão, ele é, assim como qualquer outro estudo, necessita de estudo, de dedicação, né? Então, as palavras grandes, elas são só a junção de palavras, né? E isso a gente já desmistifica na primeira aula, né? Mas eu posso garantir uma coisa: a aprender esse idioma, você precisa ter um professor que goste daquilo ali. Que mostre, assim, o amor por aquilo ali, que mostre carinho por ensinar. Sim. E aí você aprende muito mais fácil, né? Com certeza. É, a Emily já foi a minha aluna. Já fui, né? Já fui e recomendo. Recomendo a Alfgudot. É, então tem que ter, ensinar esse idioma, você precisa
ser um professor que ame aquilo ali, porque esse idioma é muito diferente, né? E para mim, ter aprendido o idioma e poder estar em contato com o conhecimento, em como, principalmente como tu te referencia alguém da cultura alemã, é muito interessante. Por exemplo, uma coisa que eu me lembro das aulas é que tu sempre te referenciava a pessoa como senhora e o sobrenome, nunca diretamente o nome. Então, isso é algo que a gente não faz no Brasil. Então, tu estás em contato com a cultura da língua alemã ao mesmo tempo que tu aprende o idioma, é fascinante. É fascinante. É como se tu poder ir à Europa estando no Brasil. É fascinante. É, isso mesmo. E tu acredita que existe alguma idade de aprendizagem? Olha, eu vi um programa no Fantástico na semana passada sobre crianças, né? E o aprendizado de línguas, né? E realmente, quando a gente é menor, né? Na infância, a gente aprende muito mais fácil uma língua, né? Isso está comprovado e eu tenho o meu teste lá em casa, que é a minha filha, né? Sim. Então, eu digo que ela é a minha Versuchskaninchen, que é meu testezinho, né? Então, ela aprendeu muito fácil. Sim. Na infância, né? E isso é tudo. Tudo que você quiser ensinar pro seu filho, você consegue ensinar quando ele é pequeno, né? Sim. Mas não existe idade. Você pode aprender tudo o tempo inteiro. Então, nós podemos aprender sempre, né? Até nós chegarmos ao fim de nossa vida, né? Então, sim, tudo é possível. Tem que desejar aquilo. É. E aí isso aprende. Exato. Tem que ter uma dedicação. Sim. E existiria alguma dica que tu poderia deixar para quem está iniciando, gostaria de iniciar e depois de assistir esse vídeo disse, eu vou fazer alemão? Com certeza. Então, se alguém gostaria de fazer algo diferente na sua vida, né? Sim. Algo, uma viagem ou talvez um estudo, eu recomendaria essa língua. Porque ela, como você disse, ela é fascinante. A Europa, a Alemanha, por si só, é um país fascinante. Dizem que os melhores filósofos, os melhores engenheiros, os melhores músicos, né? E assim por diante, são alemães, né? Sim. Conhecer esse país, visitá-lo sabendo a língua, é muito diferente do que não saber a língua, né? Então, eu recomendaria iniciar um estudo desses. Né? Vale muito a pena, em 2 anos dá para aprender muitas coisas, né? Já pode fazer uma bela viagem depois de 2 anos, né? Eu recomendaria. Que bacana. E existe alguma palavra que tu poderia descrever o ato de aprender alemão em uma palavra? O ato de aprender alemão. Em que sentido? Que assim? Essa palavra poderia descrever a tua emoção. Aquilo que, pra ti, te caracteriza mais, ou caracteriza mais o idioma alemão, pra que as pessoas lembrem essa palavra e associem ao idioma alemão. Eu acho assim, eu poderia ensinar uma palavra agora, que eu acho que com essa palavra você não se apertaria na Alemanha, que eu acho que essa é a principal palavra do alemão. Claro. Que não é muito fácil, mas... Não tem problema, a gente aprende. É a palavra Entschuldigung. Entschuldigung. É. E Entschuldigung quer dizer 2 coisas. Ah. Você lembra o que é? Com licença. Muito bem. E? Desculpe. E desculpe. Olha, oh, boa Lula! Quer dizer com licença e desculpe. Os alemães, eles são extremamente gentis. Sim. Se tem uma palavra que dá pra dizer do povo alemão, é gentileza. Sim. Então, eles dizem o tempo inteiro, Entschuldigung. Então, Entschuldigung. Entschuldigung. E também eu poderia dizer, Dankeschön. Dankeschön. É, que eles dizem muito, Dankeschön, que é obrigado. Que é obrigado. É. Dankeschön, Jacqueline. Dankeschön. Muito obrigada por ter aceitado o meu convite. E essa é Jacqueline Bender, da Auf gut Deutsch. Se você quer mais informações, acesse esse link que está passando aqui abaixo. A Auf gut Deutsch fica neste endereço. E para você que gostou dos meus looks, gostou das minhas joias, é o Nick Semijoia Acessórios e Cabelos e Arte. E espero você no nosso próximo Café no Bully. Muito obrigada, um beijo e até o próximo café.